gente, tudo bem com vocês? Gente, no vídeo de hoje quero falar para vocês que a gente chegou aqui no sítio hoje e eu tô bastante feliz porque a gente teve uma surpresa. Já faz mais de 5 anos que a gente tinha feito uma inscrição para botar energia aqui no sítio. Mais de 5 anos, só para vocês verem, mais de 5 anos. E a gente não conseguia. Corria atrás e nada, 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 nada. Aí até que enfim chegou um rapaz aqui, fez o projeto para a gente, foi embora, não deu esperança, ficou por isso mesmo, não instalou nada, ficou sem nada. Vieram aqui na nossa região aqui, ó, instalou para todo mundo, menos a nossa. E aí foi que eu fiquei bastante chateado. Falei, mas por que que instalou de todo mundo e a nossa não? E aí foi aquela correria danada, fazendo para todo mundo e a nossa ficou largada aqui, ó. E aí depois veio outro rapaz aqui, fez o projeto de novo. E aí eu já fiquei bastante feliz porque ele falou assim que ia ficar bom, que a energia ia ser instalada. E aí tá. Aí o que acontece? A gente foi embora. E ficou naquela expectativa, naquela esperança. E aí, o que acontece agora? A gente chegou aqui agora, depois de mais de 5 anos, chegou aqui agora, a energia instalada. Eles não avisou pra gente não. A gente chegou aqui, a energia instalada. Eu e minha esposa estamos felizes demais da conta, alegre demais. É uma felicidade muito grande. Eu mais a minha esposa aqui estamos pulando de alegria aqui, de felicidade, devido à energia estar instalada. Agora só falta fazer a instalação dentro da casinha, que a gente tem que fazer a instalação lá agora. Mas o principal, o mais difícil, eles instalou para a gente, né? Que foi a energia. Agora eu vou mostrar para vocês ali a rede ali, onde é que eles fez a rede. Aí, gente, estou mostrando para vocês aqui o transformador. Tá vendo ali? Tá dando para ver, né? Aqui o fio que vem descendo, ó, onde ele já deixou o fio colocado para a gente. Essa energia aqui, gente, só para vocês entender, eu mais a minha esposa já tinha largado de mão, já tinha até desistido, achando que não ia instalar mais. Porque estava muito difícil, se fosse para colocar particular, era muito caro. O rapaz falou para a gente que não ficava, ficaria em torno de uns 40 mil, mais ou menos. Isso aqui é o poste que eles colocou com o transformador, ó. Olha para vocês verem. Tá o fio lá, ó. Aqui ele desce. Aqui o relógio digital, unidade consumidora, olha que beleza, muito bom. Eu achei que esse fio aqui, ó, eu ia ter que comprar ele, mas não precisou, ele já colocou para mim esse fio aqui, deixou ele lá na casa, daqui dá para vocês verem, lá na casinha. Porque eu achei que eu ia ter que comprar esse fio, mas já foi mais uma benção. Agora é só fazer a instalação lá dentro da casinha. Já ficou bom demais, ó, aí o fio. Eu achei que eu ia ter que comprar esse fio. Vou mostrar para vocês aqui da onde que eles puxou a rede. É daqui de perto aqui mesmo. Aí, gente, esse aqui é um dos postes que eles fincou aqui também na rede. Tá aqui, ó. Agora vamos mostrar para vocês a rede. Ela já passava dentro da nossa propriedade já. Ela já passava aqui dentro. Aí eles emendou aqui, ó. Aqui, ó. Tá dando para ver o poste ali da rede antiga lá. Eles puxou dali, ó. Eles puxou de lá para cá. E aí eles colocou esse poste aqui, ó. Ó. Aí daqui agora eles levou para lá, ó. Tá dando para vocês ver? Olha lá o poste, lá perto do carro, lá no quintal lá. Lá é onde eu mostrei anterior, que tava com transformador. Olha
Olha que maravilha, que benção. É só Deus mesmo. Pai, tem que agradecer muito a Deus. Se fosse para mim colocar para articular isso aqui, eu não ia dar conta nunca. Nunca. Gente, eu vou finalizar esse vídeo aqui lá no transformador. E eu falo uma coisa para vocês, viu? Se vocês querem alguma coisa, não desiste não. Corra atrás que a gente consegue. Só que é o seguinte, sem Deus a gente não consegue nada. Então eu vou finalizar o vídeo lá no transformador. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Obrigado a todos aí que tenham gostado desse vídeo aí. Espero que vocês tenham gostado muito, né? E eu mais a minha esposa estamos bastante felizes aí devido a essa energia ter sido instalada aqui pra gente. Foi um grande presente. Agradeço muito a Deus aí por isso, porque se não fosse Deus aí a gente não consegue nada. Entrega nas mãos de Deus que vocês conseguem. Obrigado a todos aí. Ficam com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um forte abraço a todos.